Olá, Mokey! Feliz aniversário, Mokey! Obrigado, Palermo! Espera aí só um pouquinho. Não é o meu aniversário! Dia da mentira, Mokey! Sua piranha esperta! Uma aranha de mentira! Você é uma piranha esperta! Então, Mokey, cadê a sua pegadinha? Tá aqui, seu Zé Ruela! Mokey! Olá, Mommy! Mokey! O que? Rapaz, eu sou uma baita de uma piranha esperta! Obrigado, pessoal, por... pessoal? Senhora, então, hoje é o dia da mentira, então isso pode ser um trote. Você sabe, né? É a piranha! Calma, mano, calma, eu apenas quero conversar. Não! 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 Sai! Sai de perto de mim! Rapaz, mano! Essa não! Eu sou uma piranha esperta!